que no Parque Odilon Soares, que faz parte ali do Parque Macambira, né? Setor Faisalville. E por aqui amanhã já tá agitada, viu, Juliana? O Douglas vai mostrar pra vocês, olha só. Já tem uma galera jogando basquete aqui, bastante movimentação pelo parque. Mas a gente repara, ó, todo mundo de máscara, seguindo os protocolos de segurança, né? Porque a gente tem sim que se exercitar, se divertir, mas com segurança, porque a pandemia, como você disse, ela continua. Quem vai dar os detalhes pra gente de como participar, né, desse evento aqui é o secretário de Esportes de Goiânia, Álvaro Alexandre. Secretário, bom dia para o senhor. Como que funciona? Qualquer pessoa pode participar? Quem estiver de fora do setor pode vir também? Como que vai funcionar? Bom dia mais uma vez. Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos os telespectadores da Record. Patrícia, realmente quem quiser participar pode vir aqui. Tem uma ficha de inscrição, a pessoa vem, se inscreve, tem iniciação esportiva para as pessoas adultas, aulas funcionais também para as pessoas mais idosas. Então, quer dizer, tem todo tipo de atividade durante esse mês de julho todo, julho e dezembro, mas vamos dar continuidade nessas atividades durante o ano todo. Agora, esse evento, a gente está falando de lançamento, mas ele já vinha sendo realizado durante o mês, né? Esse mês de julho, né? Começou nesse mês de julho, a procura foi muito grande, os meninos de férias, principalmente os meninos, querendo praticar muito esporte. Aqui é uma área belíssima, aqui o Parque Odilon Soares, assim como o Parque Aquários e também na Praça da Juventude, onde são os três locais que estão sendo realizados essas atividades. Então, procuraram a gente e tem muita gente praticando esporte, como você pode ver. Não precisa fazer inscrição com antecedência? Se quem quiser chegar, pode já participar de imediato? Isso, é só vir aqui no parque, nos três parques onde eu falei, procurar os gerentes da secretaria que estão presentes todos os dias aqui no parque, de quarta a domingo, são esses eventos. Depois, possivelmente, vão ser de segunda a sexta, para atender toda a população goianiense. E tem atividade até a noite, né? Até a noite, é o dia todo. Começa cedo e termina tarde. Olha só, começa por volta das 8 horas da manhã, Juliana, vai até as 8 horas da noite. Esse parque específico fecha por volta das 10 horas da noite. Então, quem trabalha, que quiser aproveitar ali o finzinho da tarde, ainda consegue aproveitar, né, secretário? Pode vir aqui que vai aproveitar com certeza. Agora, o senhor me disse que é um projeto que é para ser expandido, né? Agosto não tem férias, mas deve ser um projeto que deve continuar aí também para a população em geral, né? Com certeza. Os parques vão ficar abertos, atendendo toda a população goianiense que pode procurar aqui os parques, eles vão estar funcionando normalmente. Agora, sobre os protocolos de segurança que continuam sendo seguidos, a gente não esquece, a gente está na pandemia, né? Todos eles, né? A gente tem uma quantidade máxima de pessoas que podem estar na quadra, que podem estar exercendo essa atividade por esporte, basquete, futebol de salão, né? Vôlei, as atividades, o skate aqui, que tem uma pista de skate, então todas elas são dentro dos protocolos de segurança. E quem são esses professores? Fazem parte do município? Quem são essas pessoas? São todos esses professores da rede municipal, né, de ensino, da Secretaria do Municipal do Esporte, e os estagiários, né, que há pouco tempo foram recrutados, que estão atuando aqui nos parques com os professores. Lembrando, não tem idade limite ali. Não, não tem idade. Pode vir de menininho até a pessoa mais idosa, que pode vir aqui, que vai se divertir muito, vai praticar muito esporte. Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Juliana, são três pontos, como o secretário lembrou aí, né, que está recebendo esse público. A gente lembra, é mês de férias, o pessoal quer se divertir, quer se movimentar, né? Às vezes fica sem ter muita opção. Essa é uma oportunidade aí pra meninada, pra adultos também que querem mexer o corpo aí, né? No momento desse, a gente precisa se exercitar também, cuidar da saúde, mas claro, seguindo todos os protocolos com segurança. Quem procurar um desses pontos, vem ali com a máscara, tome o máximo de cuidado possível e movimente o corpo, que é importante também, né, Juliana? Patrícia Piazza, que ficou ali, se não tivesse com aquele sapatinho dela, com aquele saltinho lá, ela tava lá naquela quadra fazendo aquelas abdominais lá, que Patrícia ama um exercício. Brincadeira, Patrícia, mas só de ver essas imagens aí... Correndo a raia já. Só de ver essas imagens aí, por mais simples que possa parecer, mas essa pandemia judiou tanto da gente, nós tivemos tanto que abrir mão da companhia das pessoas e até mesmo, né, pra cuidar da nossa saúde, a gente teve que deixar de fazer exercício físico, né, Patrícia? Que bom isso aí, né? Exatamente, é uma oportunidade. Muita gente ficou presa dentro de casa por muito tempo, né, Juliana? A gente sempre lembra que a pandemia não acabou, que é preciso ter cuidado, mas se movimentar também faz parte, é saúde, né, Juliana? A gente repara todo mundo aqui usando a máscara ao final da atividade. Traz o seu alquinho ali, quem puder, né, já higieniza a mão, tomando todos os cuidados. É possível, assim, manter o corpo em movimento, porque faz bem para a saúde também, Juliana. A gente precisa disso, o corpo da gente pede isso, né, movimento. Eu confesso que tô com saudade, tem tempo que não faço uma atividade física, deu vontade aqui de poder fazer um abdominal até para esquentar, viu, Juliana, que hoje tá friozinho.